A segunda maior cidade de Portugal é, por natureza, industriosa. Orgulha-se de ter dado o nome ao país a partir do seu antigo nome romano, Portus Cale. Fulcro económico do Norte, é a capital mundial de exportação do vinho do Porto. Os sonhos do Porto estão virados para um futuro próspero, mas não à custa do seu património histórico. O centro da cidade é património mundial. Passeios e praças apinhados de gente, trânsito intenso em terra e na água, tudo sugere uma cidade virada para a indústria e o comércio. Até as pontes do Porto são desenhos industriais que um crítico já comparou a torres Eiffel deitadas de lado. Situada no litoral centro de Portugal, Aveiro é conhecida pelas suas praias. O ar perfuma-se com a espuma do Atlântico e com o aroma da sardinha fresca dessa manhã a assar na grelha. Para o interior de Aveiro, na direção de Bussaco, a atmosfera carrega-se com o aroma dos eucaliptos, dos cedros mexicanos e dos pinheiros dos Himalaias, árvores exóticas trazidas das viagens de exploração e plantadas numa reserva florestal justamente celebrada. O centro de estudos mais prestigiado de Portugal é a Universidade de Coimbra, velha de séculos. Foi uma das primeiras do mundo. Dela têm saído muitos dos maiores poetas, cientistas e políticos do país. O traçado romanesco da faculdade inspirou-se nas preciosas ruínas romanas que se encontram em Conímbriga, mesmo ali ao pé. Continuando a descer a Costa de Prata, as aldeias à beira-mar recordam os grandes descobrimentos portugueses. Os moinhos dos arredores da Figueira da Foz ostentam mastros de madeira e quatro velas. Ali perto, na Nazaré, erguem-se falésias a pique sobre a arrebentação das ondas, como se fossem as proas de 1000 navios prestes a lançarem-se nas brisas do Atlântico.
São praias plácidas em tons de pérola, mas o Atlântico continua bravio, encapelando-se sempre que entra o vento oeste. O escritor Manuel Alegre descreve-o perfeitamente. O Atlântico é verde, com sílabas de sal, vogais azuis e consoantes brancas. A Grande Berlenga aponta para o ocidente, uma ilha de sólido granito que parece já navegar no alto mar. Tal como acontece nas Caldas da Rainha, todas as cidades portuguesas têm as suas feiras e mercados, fartos em produtos agrícolas, artesanato e promessa de pechinchas. Mas as compras são um aspecto secundário. As notícias do dia são muito mais debatidas do que os preços. Na Idade Média, um rei português ficou tão encantado com a beleza de Óbidos que a ofereceu à sua rainha como prenda. Esta lenda romântica explica porque é que algumas pessoas lhe chamam a Vila do Casamento.